Fala aí, galera do YouTube. Fala aí, galera do YouTube. Bom, galera, beleza? Fala aí, galera do YouTube. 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 Bem-vindos ao canal Menu Android! Neste canal você encontra aplicativos legais, você encontra vídeos ensinando a fazer root no seu celular, você encontra vídeos como modificar a sua ROM, você encontra vídeos ensinando modos Xcode que deixa seu celular turbinado. E qualquer dúvida que você tem, você pode entrar em contato conosco. Por onde? Por WhatsApp, que está aparecendo aqui agora. Aqui aonde? Segura aí um pouco. Segura aqui. Pera aí, eu primeiro. 62 64 64, aqui pra seguir do lado. 64 92 60 70 90. Qualquer dúvida, eu quero aprender a fazer isso, manda no WhatsApp. E no canal Menu Android temos a página do Facebook. E no canal Menu Android você encontra Sorteios em alguns vídeos que você só consegue participar se você estiver curtindo a nossa página do Facebook. Comenta no vídeo, clique em gostei, inscreva-se no canal, é importante. Dá pra inscrever no canal. Inscreva-se no nosso canal. Inscreva no canal, cara. É isso aí, galera. Toca aí. Menu Android. Brasil! Brasil, é do Brasil. E você que tá em Portugal, França, Espanha, você que habla espanhol. Curte nosso canal também. Curte, galera. Isso aí, galera. Menu Android. Vai dar um build.